Salve, rapaziada, estamos aqui nos estúdios da Baseline. Primeira vez na minha vida que eu vou tocar de máscara. Nunca aconteceu isso na história da minha vida, acho que nem da história de ninguém na humanidade. Mas é com grande satisfação que eu aceito aqui o convite do meu amigo Emerson, do meu amigo Edilson, de toda a equipe Baseline. E quero mandar já um salve para toda a galera que está sintonizada lá desde as 19h30. Oba, eu sabia que você ia fazer isso, hein? Adorei. Não dá, o cara é uma girafa de tão grande, 2 metros de altura. Não cabe dentro do foco da câmera. Então é isso, a gente vai tocar um pouco de cada coisa, mas, logicamente, baseado dentro do flashback, que é o intuito da live, da Baseline. Já estão intimados a me arrumarem uma máscara da Baseline. Então vamos que vamos, não vou falar muito não. Daqui a pouco a gente fala mais. Grande salve para toda a rapaziada do entorno sul do DF, de Ceilândia, de Brasília inteira, todo mundo que está sintonizado, é muita gente. Vamos nessa, vamos tocar música boa, beleza? DJ Brother tá na casa. Tell me, what have you left me? What have I got? Last night in cold blood, my young brother got shot.
My homeboy got jacked, my mother's on crack. My sister can't work cause her arms show tracks. Madness, insanity, live in profanity. Then some punk claiming they're understanding me. Give me a break, what world do you live in? That is my sack, yes, my religion. Colors, colors, colors. Radio.
Clube Bassline. O poder do som.
down, shut them down, shut them down, shut them down, shut them down,
Tronics is the crew that you must hear, but please don't get concerned. Cause although our songs are really hard, we're really not here to burn. We're just here to rock this house, you see, we're perpetuating ease. Yes, to rise the vines and to prescribe some games for the ladies. Because do som. Dal te remo.
volume, pump up the volume. Pump that bass. Would you mind saying that again? Make a clap to this.
like a mighty long time. Shabbat, Shabbat, my baby, ooh. Seems like a mighty long time. Yo, hey! General Jeff is by my side to support my rhyme. We clock dollars, not dimes. We rock bells and chimes, and I'm a B-boy, 100% like moonshine. So listen up, everybody, cause you should not miss. As we go a little something like this. Well, I'm a true blue MC with plenty of pizzazz. It's Joe's favorite task. Is he the best? Well, there's no need to ask. Take a look at him as he moves fast as lightning. And you know what's so damn frightening? You others are soft, and you still haven't ripened yet. I'm not knocking you, I'm just rocking to a funky beat that is just co-socking you in the face. We got pounds of bass, and check it out, everybody, Joe Cooley's in the place. O resto é... Faz ao vivo e a cores. Parabéns, meu irmão. Seja bem-vindo. Muito obrigado por ter aceitado esse nosso convite aí. Você sabe que aqui você também faz parte, né, meu brother? Isso aí,
Pô, tô cansado, hein? Eu tô velho pra essas coisas. Isso aqui é aquela época que a gente vivia de competições, de campeonato. Pô, era muito legal. Que época maravilhosa. Quer ficar aqui? Ah, pra eu ficar sentado ali? Ah, que legal. Tem área VIP. Pera aí, galera. Segura aí. Poxa, que legal. Pode tirar, pode desmontar. Fica à vontade. Chegar aqui pertinho aqui. Opa. Aí eu vou ficar dando alô sem aparecer, né? Adoro isso. Que legal. É isso aí. Opa, agora sim. Todos de máscara, né? Pra não fugir a regra. É isso aí. Pra mim isso aqui é um dia memorável. Esse convite foi maravilhoso. Eu fiquei surpreso quando o Emerson me ligou e falou: e aí, vamos fazer uma live? Eu falei: rapaz, eu não sei fazer essas coisas não. Eu aceito. Eu aceito o desafio. E é o seguinte, eu sou muito doido. Não tem essa de ficar ali 30 minutos regulando o pitch. É na doida, vocês viram como é que é. Solta a porra do bagulho e vai arrumando. E vamos que vamos. Porra, bicho, tô velho, o cabelo tá branco já. Eu faço isso há 30 anos. Não é possível que eu não consiga fazer essa merda aí, né, Edilson? Então é isso, ó, agradecer a todo mundo. Amigos da Baseline, de coração, todas as vezes que vocês quiserem, a minha contribuição é só me chamar, é só me ligar. Tamo junto, é isso aí, adorei. Tô suando igual pano de cuscuz. Tô muito velho pra essas coisas. Vou tomar um balde d'água ali atrás agora. Ali no estúdio tem aguinha natural, lanchinho, rapaz, mas que maravilha, hein? Mas que nível. Se eu soubesse que era assim, eu já tinha vindo antes. Edilson, muito obrigado, meu querido. Vou passar o microfone pra você, dar as considerações finais. Muito obrigado a todo mundo que ficou online, os amigos. São tantas pessoas. Gente de Deus, o tratamento é muito VIP. Nossa! É, não tem uma... Peraí, não tem uma cama, um negócio pra eu ficar aí, não. Tá muito bom. Valeu, galera. Muito obrigado. Abraço a todos que ficaram sintonizados. É, não consigo falar o nome de todo mundo. Tem muita gente online. Mas meu amigo Edilson vai fazer as honras da casa. Muito obrigado. Até a próxima. É isso aí, brother. Fica aí. Valeu, meu amigão. Obrigado por ter aceitado o convite, por ter vindo aqui tocar aqui com a gente na nossa Base Live. Hoje a gente teve uma galera participando aí, muita gente aqui nos comentários. Daqui a pouco a gente vai ler os comentários. E, brother, a gente queria tirar só umas dúvidas aí. Acho que a galera tem a curiosidade, né? Gostaria que tu falasse aí um pouco quanto tempo você tem de carreiras como DJ, né? E por que você escolheu essa área aí de performance? E como é que tá a situação? Conta aí um pouquinho de você aí pra galera que... Tem alguns aqui que não te conhecem. A gente sabe que você é bem famoso na cidade. Mas algumas pessoas aqui, nem aqueles que ainda não conhecem ainda, conhecer o DJ Brother. E aí? Então vamos lá, desde o começo, né? Desde a infância, do começo da adolescência. Na verdade, eu não era DJ. Não era. Eu era dançarino. Essa galera que dança passinho aí, ó. Fique sabendo que eu comecei desse jeito aí, tá bom? Eu não danço não, tô todo enferrujado, velho, com aquela artrite inflamada, tá ligado, né? É coisa de gente velha. É verdade. E aí é o seguinte, não sei, eu acho que o próprio destino me levou pra esse caminho da discotecagem, porque o meu grupo de dança na época, lá em 89, 90, precisou de um cara pra tocar as músicas, nas batalhas, nas competições de dança e... Acabou sobrando pra mim. E eu aceitei. Fui numa boa, na brincadeira. Mas aí eu comecei a perceber que eu tinha tino pra coisa. Pra esse lance de combinar as músicas e tal. De sempre tá prestando atenção nos programas de rádio. E ouvindo os caras tocarem e falar: cara, como é que esse cara faz isso? Pô, uma música saiu, outra entrou perfeitamente. Parece que é a mesma música. E aí, autodidata, total. Comecei a gravar as minhas fitas e das fitas comecei a mixar com os meus 4 discos. Eu só tinha 4 discos, mas era o que tinha. Então eu aprendi desde cedo que você deve lutar com as armas que você tem. Às vezes você tem milhares de coisas, milhares de equipamentos e você não sabe fazer nada. Talvez pela comodidade. A comodidade às vezes te deixa preguiçoso, te deixa... Não é uma regra, mas, pô, numa grande maioria, sim. E eu tive muitas dificuldades.
E aí logo depois comecei a discotecar, assim, em 91 para 92. 92 foi realmente quando eu comecei a tocar nas ruas de lazer. Comecei a tocar na equipe de som do meu querido Holy Pop. Foi o cara que abriu a primeira porta pra mim. Ele foi foda. Ele falou, porra, esse moleque aí tem jeito pra coisa. Mas profissionalmente, eu posso te dizer que é o seguinte: eu tô desde 92. Profissionalmente é quando você começa a ganhar grana, começa a fazer festa, viver da música. Eu digo pra você que foi em 98, porque logo depois de 92, eu montei o meu grupo de rap chamado Ideologia e Tal. Formação original foi o Mascote, o Manueli, que é meu vizinho, meu amigo, até hoje Mascote também. Gente que eu amo de coração. E a gente começou com um grupo e o grupo me exigiu. Porque o grupo de rap precisa realmente de um DJ que seja performático, que faça colagens, que faça scratch, que faça a sua apresentação no palco. E isso aí foi o que me excitou para correr atrás, para aprender, para assistir muitas fitas do DMC, para colar com os caras que foram minhas referências, Celção, entendeu? KLJ, DJ 1. Então eu comecei a ver que eu falei, cara, eu acho que assim, é 80% transpiração e 20% inspiração. E foi exatamente o que eu levei para minha vida inteira. É treino, dedicação, treino. E aí tem aquele dia que baixa aquele espírito em você e você fala, porra, eu tô inspirado. Foi esse um desses dias aqui, certo? Então, e aí de lá pra cá fui exercendo, trabalho até hoje com produção musical. Em 96 a gente fez as minhas primeiras produções musicais, 97, 98 eu lancei duas músicas no GOG com Vida, coletânea do Ideologia e Tal. Depois nós lançamos o disco. Aí produzi milhares de grupos do entorno de Brasília. Cara, aí foi... Anos 2000 foram anos assim que eu falei, pô, tem que me meter os peitos e viver dessa parada. Porque aí começaram as competições, 2001, depois 2003, depois 2005. Depois veio o DMC em 2008. Eu fui campeão do Centro-Oeste. Fui pra final em São Paulo. Fui em 2009... O campeão foi o Alan Def, eu fui o segundo. E aí foram batalhas, Red Bull Freestyle, Campeonato DJ Scratch, Hip Hop DJ, Confronto DJs. Meu Deus, são tantas competições. E isso aí você vai realmente com o tempo apurando, né, Edilson? É uma coisa, você une, você pega um pouco do seu talento e une a transpiração. Acabou. É o resultado. É porque as pessoas querem conseguir resultado espiritualmente, por osmose. Não vai, velho. Não vai. Eu treinava 10, 12 horas por dia. Então, você vê, mesmo sem treinar há mil anos, os meus movimentos ainda meio que duros. É, a gente começa a criar a tal da memória muscular. Essa que é a verdade. Então é isso, assim. Muitas coisas eu fiz. Eu fiz rádio durante 7 anos. O pessoal fala, porra, volta a fazer rádio, sua voz é legal. Fiz rádio. Toca no charme, toca no hip hop. Gosto de tocar meus trap maluco. Quando tem evento lá na minha cidade, lá no Gama, a gente faz o Gamaica. A gente toca dubstep, toca umas coisas malucas. Eu gosto de tudo que é maluco. Eu sou maluco, né? Eu acho que eu sou o único cara maluco que não precisa usar nada. Eu já nasci maluco. Entendeu? Então é isso. Deixa eu passar o microfone que eu falei mais do que o Faustão. É isso aí, então esse foi o DJ Brother, um pouquinho da história do meu amigo, e aí mais de 30 anos então só de carreira aí, então o cara tem uma bagagem muito boa, conhece muito, então a galera do Flashback aí, o Brother tá de parabéns aí, e vamos ver o que a galera tem dito aqui, Brother, vamos olhar aqui a rapaziada aqui que participou aqui, vamos ver o que o pessoal tem dito aqui de você, vamos lá. Mais aqui, deixa eu ver aqui, um abraço especial então pra Valdemar Carvalho, a Nianguete, ó, a Nianguete ó, falou que você colocou pra moer, parabéns, Pipoco das Galáxias, o cara manda bem demais aí, tá vendo aí, ó, aí DJ Cazuza, DJ Broda, máximo respeito aí, ó, tá vendo aí, Marcos Pereira, manda um salve aí pro Manolo, vamos ver quem mais aqui, chama aqui, manda um alô para Águas Lindas,
Tá dado um alô então para Águas Lindas. Aí, DJ Ricardo, salve DJs, parabéns pela live, sucesso, broda. DJ Cazuza fala aqui de novo. Baseline e DJ Broda, né? Máximo respeito. A Nianguete Aranha derrubou o barraco da Baseline, hein? Aí, tá vendo aí os comentários? Esse é o DJ Broda, hein? Quem mais aqui falou aqui? Vamos lá. DJ Broda, você é o cara, arrebentou. O Hudson Freitas. Salve, salve, rapaziada da 7 da Ceilândia Sul. Ceilândia Norte aqui, ligadaço. Kleber Bim. Denilson Siqueira, valeu, brother. Bolinha Gama Sul. Ah, isso aí. Então, show de bola, vamos lá. É, Glycon Xbox, parabéns, DJ, você arrebentou. É, Cristina Marques, vamos que vamos, DJ Broda. Que mais aqui? Simone. Isso, imagina se soubesse, arrebentou. Simone, a Simone Borges disse que você arrebentou. Marco Chaves, salve, salve, DJ Broda. Mais uma vez, mandou muito bem. Patrícia Lacerda, parabéns, DJ, você foi perfeito. Olha aí, brincadeira, hein? É, Kleber Kim, lembranças boas, Boate Way, Móvel e Lua. Patrícia Lacerda, essa é a minha base live arrepiando. Quem mais aqui? Só as boas. Marcos Pereira disse que foi só as boas, né? Deixa eu ver aqui. Faltou Melô da Eternidade, mas em outra oportunidade a gente toca, hein? É, Edson Liu, você tocou Joe Cooley, né? Diz que é pipoco, sempre, né? Marcos Chaves, Baseline, Up Crew, Festa Garantida. Quem mais aqui? Fabinho, Poder do Som. Aqui, Fabinho, DJ. Baseline, o Poder do Som. E agora com o Veneno do DJ Broda. É, meu amigo, esse é o Fabinho DJ, hein? É. Vamos lá, quem mais aqui é o comentário? Muito bom, Manolo, aqui é o Marquinho da 4. Um abraço aí pro Marquinho da 4. É. Vamos lá, DJ Ricardo Rezende, muito bom mesmo, show, a live, Baseline. Luna Miranda, morri de rir, DJ Ricardo. Vamos, salve pra... salve na hora certa, DJ Ricardo avisando. Quer ver, quem mais aqui? É, Apicrio, salve. DJ Kleber, arrebenta, DJ Broda, meu chegado. A Nianguete Aranha, o cara é bom mesmo. Patrícia Lacerda, top é pouco, é surreal, excelente trabalho. DJ Luna Miranda, massa mesmo. É a dança do DJ Broda. Gente boa demais, esbagaça, DJ. Edilaneide Martins, DJ Broda é top. É. Silvana Pereira, Edilson, manda um alô aí pro meu sobrinho Alan. Então tá dado aí o sobrinho, um alô pro sobrinho da Silvana, o Alan. Tá ligadaço aí na live, brigadão, hein? Patrícia Lacerda, que isso, DJ? Tu mata a Pati. Ô, oh, saudade. Nego K, af, show DJ Broda, o Nego K tá dizendo. O que mais aqui? Marcos Negão, esse cara é demolidor. Grande DJ Broda, tamo junto, meu mano. É, loucura total, o Fariasnaldo, né? Marcão Vibe, dá-lhe, professor. É, esculacha, papai. Marcos Chaves, tudo bom, graças a Deus, só saudades da galera. Então é isso aí, brother. Aqui, só um pouquinho aqui, ainda tem muito mais comentários aqui pra cima. Não vamos nos alongar muito, não. Então é isso aí, esse é o DJ Broda. É, olha aqui, ó. Combatentes MC, Black to Back da hora. Não, Back to Back da hora, sem falar no sonzão do Beast Boys. Mandou bem, DJ Broda. Só sonhando com a volta desse paredão aqui nas ruas e tal. Genesi, parabéns, DJ Broda. Esse bloco, só peso pesado, tá doido, moço? Do quarentão, paredão, sambão, marcou presença. Então, brother, aí. A galera, então, curtiu muito aí, adorou aí a sua performance. E aí a gente também aqui da equipe Baseline, como sempre também, né? A gente gosta muito de você, você é parceiraço. Muito bom. Infelizmente, nós não podemos fazer aquele lazer do dia primeiro lá no Gama, né? Que a gente estaria junto, por conta aí dessa situação. Mas muitos eventos virão aí pela frente e DJ Broda coladaço com a gente. É, eu vou falar bem pouquinho agora, tá? É, só a dúvida que alguns tiveram, inclusive me mandaram aqui no celular.
pediram para falar um pouco do nome. As pessoas que me conhecem há mais de 20 anos têm essa dúvida do nome. Por que essa mudança de nome? Eu fui DJ Brother com ER no final de 92 a 2016. Por quê? Gente, eu descobri através da internet que existem vários DJs Brothers no Brasil com ER no final, com a mesma escrita e até com a mesma fonte. Aí fica muito difícil pra gente. Pra gente que quer um trabalho consistente, que quer divulgar, que quer que as pessoas saibam. Não que a gente queira exclusividade, mas o nome é muito importante pra quando você for buscar na internet. Seja no YouTube, seja no Instagram, seja no Facebook. Então, aí o que eu pensei? Cara, eu não posso mudar um nome que eu tenho mais de 20 e poucos anos usando. Como é que eu vou fazer pra isso? Pensei, e aí, ouvindo música sempre é a salvação, né? Vi lá que vários caras de Nova York não falam brother, mas falam brother. Putz, velho, foi o maior achado. Tem mó galera que acha estranho, que acha esquisito. Ai, não sei falar isso, me chama de brota. Aí eu que digo quem brota é plantinha. É verdade. Gente, é a mesma coisa, só tirou o E, R e botou um A. Em vez de brother, é brother. E o significado é exatamente o mesmo. Irmão, gente, irmão. Brother. Brother é muito mais comum do que se imagina. Apesar de nós conhecermos mais brother. Então, quero deixar bem claro isso pra vocês. Foi uma decisão difícil demais de ser tomada. Mas eu tive que tomar essa decisão. Depois disso, querendo ou não, entendendo ou não, a minha carreira deu uma alavancada. As pessoas não têm mais dúvida que o brother é outra pessoa e o brother sou eu. Então isso me facilitou demais. A internet, ela atrapalha e ela ajuda muito também. Nesse caso me ajudou, entendeu? Qual foi a outra coisa que você falou? Me perdi total. Ah, dos alôs da galera? Gente, mas eu não consigo, assim, eu tô vendo aqui milhares de pessoas mandando alô. Sério, eu ia ter que ficar aqui até meia-noite. Eu e Edilson mandando alô. Mas, ó, agora pra finalizar, eu não quero falar mais nada. Até que minha voz já tá uma porcaria. Eu só queria agradecer de coração, mas eu queria mesmo agradecer de coração. Aí lá vem a rasgação de seda. Não quero nem saber. Entenda como quiser. Gente, eu conheço equipes de som de Brasília há muitos anos. Nenhuma equipe de som nesse tempo todo de minha carreira, que não foi grandes coisas, foi mediana, me deu oportunidade, como a Bassline me deu. Você vê, são caras que eu conheço há pouco tempo, há 4 anos, né? A gente se conhece há 4 anos, a gente é por aí. A gente começou a fazer o Lazer do Trabalhador lá no Gama, no 1º de maio. Esse ano não teve, lógico, vocês sabem por quê. Mas é impressionante como eles são justos, como eles sabem que cada pessoa tem o seu devido lugar. Ninguém toma o espaço de ninguém, ninguém toma o talento de ninguém, a popularidade de ninguém. Isso aí é uma coisa particular, pessoal, peculiar. Você tem ou você não tem, sacou? Então, assim, eu queria agradecer de montão, de coração, a família Bassline, Edilson, Emerson. Cara, esses caras nunca me trataram mal. Nunca deixaram de atender uma ligação, nunca deixaram de responder uma mensagem, nunca. Você vê, pô, os caras são hiper, mega ocupados. Eles não precisariam estar me respondendo. Pô, eu vou falar coisa pra vocês, eu só tenho realmente a agradecer. Eu estou à disposição da equipe Bassline. Todas as vezes que vocês precisarem de alguém que represente o time de vocês, podem me chamar. De verdade, de coração. Olha, tinha muito tempo que eu queria ter falado isso, já estava entalado. Porque às vezes a gente só se encontra na festa. E aí na festa a gente não consegue conversar, né? E hoje aqui no escritório, não é? Com aguinha, gente. Olha a taça da Bassline. Olha o nível. Ah, fala sério. Tu acha que eu vou dispensar um convite desse? Gente, muito obrigado. DJ Brother tá na casa. Pra me achar na rede social é fácil. @DJBrotherMusic. Tudo que você colocar, você acha. YouTube, Google, Instagram, Facebook. Cara, que são tantas coisas. Enfim,
Valeu, galera. Obrigado.